Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, estou passando aqui rapidinho para mostrar para vocês a minha mesa rústica que chegou e está linda, maravilhosa, gente. Olha só para vocês aí a minha mesa rústica. Na verdade, pessoal, ela já chegou é, esses dias, né? Já tem okay, uns dois dias que ela chegou e eu não tive tempo de estar tá postando aqui para vocês porque minha vida tá uma correria e agora que eu tive um tempinho de mostrar para vocês, aqui nós já sentou, já almoçou, já jantou, já tomou café. Olha só. E tá assim, pessoal, olha só, depois eu vou passar um olhinho nela, lógico, né, um olhinho de peroba, que fala isso, né, vou passar nela, e ela vai ficar mais brilhando ainda, gente, aqui é porque nós já usou, e querendo não, pessoal, venta, aí traz poeira, né, é, dentro de casa já já dá muita poeira, né, imagina aqui na área, né, que aqui, aqui é aberto, como vocês podem ver, ali é chão, né, é, de terra, então, acaba é, dando muita poeira, gente. Mas tá aqui a minha mesa prontinha, prontinha, gente, eu amei. Não repara, gente, a bagunça que tá aqui, por causa. Olha só que detalhe dela. Aqui, ó. Ai, Jesus. Aqui, ó. Tá vendo o detalhe dela? Gente, que mesa maravilhosa, gente. Eu amei, ó. O detalhe nos bancos. Com esse detalhinho, ó. Olha só. Gente, essa mesa é simplesmente maravilhosa. Eu amei. A gente está tão feliz. Eu, Rafael, a Vitória, muito feliz com essa mesa, porque nós, hoje mesmo, nós. É, sentou aqui nós três, ficou conversando, isso é muito bom, gente, eu sonhava ter uma mesa dessa, <laughs> rústica, e vou deixar aqui, lógico, né, é, o Instagram do meu amigo Alex, que fez essa mesa para mim, tá, na medida ideal, é, eu, não, eu não queria, gente, uma mesa grande, porque a minha área, como vocês podem ver, é pequena, porque eu já puxei o zoom, e para ficar mais distante, é, puxei o zoom não, né, como é que eu falo? O zoom é quando fica mais pra perto, né? Isso aqui eu coloquei para mais longe, porque senão não ia dar para tá gravando, porque o espaço aqui é muito pequeno, muito pequeno. Mas aí, pessoal, eu pedi ele, falei assim: ó, eu preciso de uma mesa rústica, mas que é, vai atender o tamanho lá da minha área. E ele veio aqui, tirou as medidas, tudo certinho, e foi e fez essa mesa pra mim. E eu, né, a Vitória, o Rafael simplesmente amou. Gente, tá maravilhoso, ainda deu um espacinho aqui, ó. Tá vendo? Tá um espacinho aqui. Tem outro espacinho dali, ó. E tem dali que dá para as pessoas passar e entrar. Dá pra me passar aqui, ó? Pra me resolver alguma coisa. E o tamanho tá ideal. E aí eu vou deixar o Instagram do Alex, né? Móveis Rústico. Que foi ele que fez essa mesa pra mim. E ele trabalha, gente. O trabalho dele é lindo, lindo, lindo. Ele faz mesa, ele faz cama, gente. Mas é cada cama. É a cama, tá? De madeira rústica, é a cama. Dá um pulinho lá no Instagram dele que vocês vão conhecer. O trabalho dele, tá? Ele posta é, todos os trabalhos dele lá no Instagram. Por isso, eu vou deixar aqui embaixo, ó. Alex Mauve Rústico, do Instagram dele. Pra você entrar em contato com ele. Mandando mensagem lá, vocês podem conversar. Você aqui da cidade tomar ali e região. Olha só o detalhe, gente. Olha que detalhe, toda invernizada, tá? Aqui tá com poeira, como eu falei pra vocês, né? É, tá com poeira, porque aqui não tem jeito, gente. Não fica nada limpo, não, tá? fica nada limpo, limpo não. É só poeira. E lógico, eu vou mostrar para vocês. Já vou colocar um caminho de mesa. Gente, o meu caminho de mesa estava para vender. Só que aí eu falei assim, gente, eu não vou ter tempo é, de fazer o caminho de mesa agora. Tá, minha vida tem tá uma correria e tem umas encomendas. Então vou já usar o que eu fiz para vender. Então já vou pegar para mim, né? <laughs> o caminho de mesa. E é bom que já fique aqui de modelinho. Olha só o detalhe no banco, gente. Que lindo. Eu amei esses detalhinhos no banco. Olha. Olha só. Que lindo, né? E eu vou colocar pra vocês, vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá? Olha só. Mas ela tá linda. Gente, aqui não repara, porque aqui eu ainda não coloquei cerâmica. Deus vai preparar, né? Nós teve que gastar com o portão lá com a frente da casa. Então não deu pra eu colocar cerâmica. Mas eu creio que em breve Deus vai preparar. Eu vou colocar cerâmica aqui, vai ficar muito mais bonito. Né? Porque a mesa já deu um tchan na minha área, né? Olha só. Quem chega aqui já bate o olho nela, ó. O olho nela. <laughs> Olha só que linda. Porque que eu joguei de longe. Agora não dá mais pra mim. Olha só o detalhe dela, gente. É porque aqui tá muito escuro, tá? Pra ali fica claro demais e aqui fica escuro. Ali é uma cadeirinha de balanço. Onde eu, às vezes eu fico sentada pra me fazer crochê Mas agora eu tô usando mais. É aqui pra eu ficar sentada. Ali é o suporte que eu uso com os barbantes pra me trabalhar. E ali é a arara que eu coloco os meus é, tapetes pra vender, tá, gente? Eu vou mostrar. E eu estou gravando, olha quem chegou fazendo barulho, gente. Ah, tipo assim, né? Desde cedo eu tô tentando gravar esse vídeo para vocês, mas aí o povo chegou e barulhou. Mas eu vou continuar mostrando para vocês, né? Como eu falei para vocês, pessoal, agora eu vou colocar o caminho de mesa aqui, tá? Eu vou colocar o caminho de mesa e vou mostrar para vocês como é que vai ficar esse caminho de mesa. Então ela chegou ali numa alegria imensa, eu não sei o que que é, mas ela tá muito feliz. E eu vou ver o que que é. Então, Vital foi fazer manutenção dos dentes, tá, pessoal? E ó, você vê, já tá ali, ó. Tudo é na mesa. E é isso aí, pessoal. Ó, não saia desse vídeo. Eu vou mostrar aqui o caminho de mesa, como é que vai ficar, tá? Esse caminho de mesa já é meu, tá? A gente, era pra vender. Eu já tinha postado nas minhas redes sociais, mas agora vai ficar pra mim. E eu vou fazer outros, se Deus quiser. Então, vamos lá. Então, pessoal, esse aqui é o caminho de mesa que eu vou estar tá colocando aqui na minha mesa para vocês estarem vendo como é que vai ficar. Como eu falei, esse caminho de mesa estava à venda, só que agora eu vou pegar para mim, né? Para mim estar tá usando aqui na minha mesa e depois eu vou fazer outro para estar vendo. Então vamos lá, né? É só Olha só pessoal, como é que ficou o meu caminho de mesa, gente, ficou lindo, né? Lindo, lindo, lindo na minha mesa. Maravilhoso, olha. Essa mesa minha, pessoal, ela mede dois metros e dez. Olha só que lindo que ficou. Que show de bola, lindo, lindo show de bola. Por fala, né? <laughs> Muito lindo, gente. Olha. Muito lindo, olha, olha mesmo ficou na mesa agora depois eu faço outro e deixo a pronta entrega, olha só que lindo, gente, que maravilhoso. Como eu falei, pra cá fica um pouco escuro, pessoal. Mas aqui já fica melhor. E é isto. Vou mais pra cá um pouco. Isso, que eu meio a meio, né? Olha só. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né? Da minha mesa rústica, né? Que o meu amigo Alex, né, fez para mim. E é isso aí, gente. Eu simplesmente amei, olha. E o meu caminho de mesa está aqui, marcando presença. <laughs> pessoal, eu também comprei o, o. Comprei, né, na verdade, o olhinho de peroba. Pra mim tá passando nela. E é isso aí. Pra tá conservando mais, né, a madeira. E é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. chào chào